final de semana, pedalando com o Mano Júnior. Aí, aquele ali, ó. O Varginha ali, sentado ali atrás. Joãozinho, fazendo essa criança aqui sofrer, ó. Não esperou uma ladeira. Tá ouvindo, Paliano, ó? Veio sofrendo aqui, ó. E aquele ali, ó. Aquele ali, ali, ó. Não esperou teu filho. Tô mentindo, Júlio? Olha o estado da criança.